Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, Gabriel Feitosa. E hoje estamos aqui, pessoal, falando de um lote de fêmeas paridas, né? Algumas já desmamadas e outras ainda que, por estar com o estado corporal já ideal, né, deixamos já apartadas. Então estão comendo hoje uma ração, né? Então, qual que foi a estratégia adotada aqui, pessoal? Basicamente, fizemos a IATF, né? As refugos já foram embora, as prenhas pariram, os bezerros pegaram aí seus 3, 4 meses de idade. Fizemos uma parte, já os bezerros estão com média de 186 kg. Essa é a parte que fizemos com a média de bezerro de 3 a 4 meses. E já iniciamos o processo de terminação nelas solteiras, para favorecer já uma vez que, quando ela tá com bezerro, pessoal, o que que acontece? Elas começam a produzir leite para fornecer pro bezerro. Então perde muita energia. Então a ração é convertida de maneira errada. Tem um benefício por cima disso. O benefício é que o bezerro, consequentemente, vai ficar mais vigoroso também, né, favorecendo a desmama. Porém, quando voltamos para a parte da engorda, isso não é bom. Então é que temos que colocar o bom senso do negócio, né, em cima da produção. Então, a partir do momento que você precisa fazer uma conversão melhor dessa vaca, dessa novilha, é necessário que faça o desmame. Óbvio, seguindo os parâmetros, né, de desmama, sem desmerecer o bezerro. Então os bezerros hoje estão desmamados. Depois eu vou fazer um vídeo sobre eles para vocês, né, mostrando o lado da desmama. Então, não desmerecendo o bezerro, eles hoje estão comendo 1,5 kg de ração para continuar o processo de recria. A ração foi substituída, já que uma vez eles foram adaptados com uma ração mais energética, então essa ração não é recomendada para bezerros, senão você acaba fazendo com que esse bezerro vire uma bolinha de carne, né? Então, basicamente é isso, pessoal. Estamos aqui, né, hoje falando sábado, exatamente às 10h10 da manhã, e vamos mostrar um pouco esse lote visão aérea. Vamos lá. Quero mandar um abraço a todos que curtem o canal. Mais uma vez, muito obrigado. Para você de primeira viagem, seja muito bem-vindo. E para aqueles que sempre perguntam: Gabriel, por que que não emprenha novamente essas vacas? Porque não vale a pena. Nós fizemos a aquisição dessas novilhas com a intenção delas pagarem, né, a entrada delas aqui. Mas antes de fazermos isso, primeiro temos que produzir bezerro, porque a reposição está cara. Então a estratégia de manejo é fazer essa novilha produzir bezerro aos seus 14 meses, 14 até 16 meses. Participa do processo de IATF. Depois desse processo de ATF, é feito a seleção das novilhas prenhas e as vazias. As vazias vão para o abate. E as prenhas, depois de paridas aos seus 3, 4 meses, são desmamadas e levadas também para engorda, para depois abatê-las também. E ainda por cima participar do protocolo de Angus, né, que é a premiação que é dada no valor, né, dessas novilhas, por ainda possuírem dente de leite e consequentemente serem jovens ainda. Então, se eu segurar ela mais um ano aqui, pessoal, elas já não vão participar mais, ou não ganha a mesma premiação de que do que elas estão ganhando agora por serem jovens, né? Isso aí influencia muito no frigorífico. Hoje os frigoríficos estão optando por animais mais jovens, né? Porque esses animais jovens produzem sim uma carne mais macia, tem uma carne macia, e é difícil você saber o que é carne de terceira ou segunda numa novilha jovem, né?
Parece que tudo é picanha, macia demais. Então, pessoal, aqui nós temos uma outra visão, uma visão de cima, né? Onde podemos observar como que está sendo conduzido esse lote. Então, aos poucos vai desenvolvendo, aos poucos vai melhorando, né? Tudo isso é fruto de um trabalho por trás disso tudo, né? Onde tem uma equipe responsável. E aí está o lote, né? Que vai participar do embarque no próximo mês. Então é um trabalho bem minucioso, né? A partir do momento que se faz a parte dos bezerros, tem que se ter uma dedicação maior nessas fêmeas, né? Na questão da nutrição, na questão da qualidade da água, independentemente de qual seja o estágio, isso é o mínimo que temos que ter, né, para a boa condução. Então veja só, pessoal. Olha o lado bom de se fazer a desmama, né? O lote começa a desenvolver, o lote começa a progredir e começa a ganhar peso. Se tivesse todas com o bezerro no pé, o que iria acontecer, pessoal? Basicamente um retardamento aí do desenvolvimento desses animais. Como eu disse anteriormente, né, a fêmea iria deixar de produzir carne para produzir o leite materno, né, que chega numa certa fase que não há essa necessidade de forçar o animal a produzir melhor o leite, né? Uma vez que o bezerro já começou a adaptar na ração, já está comendo ração ali com a mãe, então não tem essa necessidade. Critically low battery. Aproveitando, mostrando aí. Agora a viatura toda adesivada com a logo do canal, né? Gabriel Feitosa, na pecuária. E vamos seguindo, pessoal. Queria agradecer a todos que curtem o canal mais uma vez. Muito obrigado. É um prazer enorme tê-los por aqui. Espero que tenham gostado do conteúdo. E como eu sempre digo, fiquem todos com Deus e até a próxima.